Boa noite, Chico. Aqui é o Luiz, tudo bem? Oi, Fernando. Eu que comentei com você outro dia sobre o japonês ter ido na Yamaha lá fazer Ah, o foi talvez você possível mesmo. motor 300 lá em Obrigado pelo desenvolvimento, Pix, né? viu, Fernando? E puxando o gancho do colega aí que falou sobre Fazer 250 para essa XJ6, vamos pegar a linha assim, do tempo, né? Quando a Honda lançou a CB250 carburada, a Yamaha lançou a Fazer injetada, né, para poder concorrer com ela com um grau de superioridade. Depois ela lançou a CB300, né, motor mais potente, né. Só que a Yamaha pegou, lançou parece a XJ6, né, com um freio a disco nas duas rodas. Já a CB300 não tinha. Depois a CB300 passou a ter a freio a disco nas duas rodas. A XJ6 é de outro outra Depois categoria. a Yamaha, A depois Fazer, você está a falando. Honda lançou voltou a lançar a CB250, né? Completa com freio a disco, ABS. Foi ABS ainda não, desculpa. Com freio a disco nas duas rodas. Depois a Yamaha lançou a nova Fazer, a geração 3, com freio ABS nas duas rodas. Aí fez a Honda lançar a versão com ABS também. Então, assim, puxando o histórico, eu acredito, né, que a Yamaha vai lançar uma moto concorrente com essa CB300F. Eu acredito. O que que você acha? É o que eu falei, Fernando. Eu não sei. Não sei, velho. Eu não consigo ler a Yamaha. Não consigo. É a marca que eu menos consigo fazer leitura. Não consigo, cara. Não tenho uma opinião formada. Eu já cansei. Vocês lembram quando eu falo que a Yamaha ela tá sentada no pudim? Ela tá sentada no pudim, cara. Pode ser que ela dê um Hadouken de fogo, Shoryuken de fogo com Hadouken, Tatsumaki Champion. Tatsumaki Champion! Pode ser, velho. Entendeu? Deu um combo aí, super combo do baralho do inferno em cima da CB300F. Pode ser, mas não sei quando. Porque a gente não sabe. A Yamaha não dá leitura. A gente não consegue ter essa leitura. O que eu enxergo é que a Yamaha ela tem muitos problemas. Ela tem muitos problemas para 2023 para resolver. Tá? Muitos problemas. Ela tem motos ainda atrasadas. Porque durante. É por isso que eu não consigo fazer a leitura da Yamaha. De 2020 até o momento, 2022, final de 2022, a Yamaha teve muito problema na sua cadeia produtiva. Muito problema. 2020 parou, 2021 parou, 2022 parou o semestre. Parou não. Parou em 2020, parou em 2021, diminuiu a produção no primeiro. Todo o primeiro semestre de 2022, eles diminuíram a produção das suas principais motos. Diminuíram a produção. Então eles estão rodando no atraso. Eles não conseguiram ainda acabar com a fila das motos. Por mais que hoje, quando a gente fala em fila, galera, existe uma produção sob demanda, tá? É on demand. Era um sonho antigo das montadoras globais você ter on demand, né? Sob demanda. Então, era um sonho desses caras. As montadoras elas tinham esse sonho de não ter moto em estoque, porque estoque é complicado. Para a gente pode ser uma maravilha, mas para eles não é. Então, eles queriam isso. Então, foi uma grande oportunidade deles empurrarem goela abaixo para a gente. A produção sob demanda. Só que a Yamaha, ela não está sob demanda, ela está no atraso. Se ela diminui a produção das motos no primeiro semestre inteiro de 2022, como é que agora, menos de 6 meses, eles conseguiram resolver o atraso? Não, eles estão ainda com a entrega atrasada. A única montadora do Brasil que se manteve muito bem foi a Honda. Ela teve problemas na cadeia produtiva em 2020. 2021 eles mandaram bem, com alguns atrasos, mas eles conseguiram se manter. E 2022 eles continuam se mantendo. Tem demora para algumas motos? Tem, mas é uma questão de linha de produção, coisas específicas deles. Mas eles continuam lá com a linha de produção deles. E sob demanda. Mas a Yamaha, ela está com atraso. Porque se todo o primeiro semestre de 2022 eles não conseguiram entregar, eles diminuíram a produção das principais motos. Leia-se todas.
Então, eu não vejo um 2023 bom. Eu repito, com essa questão aí do recall de milhares de Lander de 2019 a 2022, é muita moto, galera. E como eu falei anteriormente em alguns outros vídeos, trocar o tanque não é a mesma coisa que você trocar um item menor, mais barato. É um tanque, galera. É um tanque de combustível inteiro. Não é que ele puxa, levanta o tanque e troca uma peça. Não é isso. É o tanque todo. Tirou o tanque e botou outro. É complicado, isso é um custo. Então isso impacta no ano fiscal da Yamaha, isso impacta em projetos que eles estão querendo colocar, porque tudo é custo, gente, é custo operacional. Então eu entendo e eu tenho muita empatia com a Yamaha nesse momento. Eu entendo que talvez, e eu não estou cravando, talvez isso gere um impacto para 2023. Talvez a gente não tenha nenhum lançamento expressivo em 2023 por causa desses problemas que a Yamaha teve na sua cadeia produtiva, nesse problema da Lander, porque, gente, um recall é grana para uma empresa. É um impacto financeiro significativo para uma empresa. E aí quando ela pensa em lançar, e aí pode ser que realmente isso, a Yamaha já esteja com um projeto bem avançado de uma moto nova. Pode ser, tá? E aí eles enxerguem, não, a gente tá com esse problema aqui, mas vamos lançar porque isso vai alavancar as vendas. Pode ser. E aí a gente fica feliz. Mas eu, tendo análise mais conservadora, eu enxergo que a Yamaha ela vai trabalhar como a empresa conservadora que ela sempre foi. Ela vai primeiro eliminar os seus problemas logísticos, eliminar os seus problemas de custo operacional com esse recall, até eles terminarem de botar todas as motos, liberou todas as Lander do recall, aí sim, vamos voltar aí, vamos melhorar a cadeia produtiva, melhorar a nossa linha de produção, voltar à normalidade, produzir as motos aí sob demanda, mas sem atraso e sem agora o recall, e taca ali pau no carrinho, vamos botar nossos projetos para frente. Ou eles lançam um projeto e concomitante com todas essas situações eles vão tocando. Então vamos aguardar. Mas a minha leitura para 2023 é amarra um pouco retranqueira. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.